E é isso aí, meus amigos. Chegamos no último vídeo da temporada da série de vídeos Obras de Carlos Bacelli estudando três obras diferentes a cada vídeo deste trabalhador espírita incansável, exemplo de trabalho, de estudo, de dedicação ao conhecimento e à vivência espírita. Aí o selo comemorativo que mostramos durante toda esta série de uns tempos para cá da série em que já foi lançado este selo. 50 anos de mediunidade, 200 obras lançadas, de fato, um não só um, um fenômeno numérico, mas de qualidade de conteúdo que você deve conhecer e estudar. Bacelli, médium, psicógrafo, palestrante, filantropo e principal biógrafo de Chico Xavier. Entramos agora no site do projeto Saber Mudar que também mostramos ao longo desta série, em que está a relação completa das obras de Carlos Bacelli. Ali, um pequeno resumo biográfico de Bacelli, que também fizemos em áudio aqui, gravamos também no começo desta série. E ali, a relação completa de suas obras, ordenadas por ordem alfabética, título, ordem de lançamento, também por autor e espiritual. Temos a série do Inácio Ferreira, Espírito Inácio Ferreira, Domingas, Paulino Garcia, Irmão José, Odilon Fernandes, Série Mediunidade, obras em parceria com Chico Xavier, 10 obras e também 23 obras até o momento, biográficas de estudo da vida e obra de Chico Xavier. É uma riqueza de conhecimento, de estudo que merece a atenção de todos os espíritas e não espíritas que desejam ampliar o seu conhecimento das verdades espirituais. Estudamos, como dissemos a cada vídeo, três obras diferentes de Baccelli e a primeira que vamos conhecer agora não tem o exemplar aqui para mostrar porque está emprestado para uma amiga. Emprestamos os nossos livros com muito prazer. Não temos para mostrar, então, o exemplar, mas você pode ver aí a capa desta obra do Espírito Irmão José de Ânimo Firme mais uma joia de conhecimento e de estímulo para o pensamento e para a vivência da doutrina espírita e da mensagem de Jesus. Aí dentro do site do projeto Saber e Mudar, o texto que vamos conhecer hoje, estudar e que você também pode levar para o seu para a sua casa espírita, para o seu grupo de estudos e também divulgar. No mínimo, Perguntas, não raro, a razão de um idoso imobilizado no leito em que padece sem utilidade aparente. Indagas o motivo de uma criança recém-nata completamente alheia à situação de extrema dependência em que vive. Questionas a causa de alguém que tomba na via pública, vitimado por uma síncope traiçoeira, deixando afetos queridos sem arrimo. Inquires a respeito do jovem que se entrega ao consumo de drogas como se para ele a vida carecesse de sentido. Não te detenhas na análise superficial do que, à primeira vista, te compele o espírito imaturo à descrença e ao desânimo. O que vês são efeitos de causas que desconheces. A jornada do espírito jamais se interrompe com os fenômenos que te pareçam incompreensíveis e injustos. Nada acontece sem que concorra para o aprendizado de alguém. No mínimo, o que te intriga no que supões obra do acaso ou de circunstâncias fortuitas te induz a compreender em profundidade o que te escapa ao entendimento vulgar. Impressionante a sensatez e o poder de síntese de Irmão José, repetimos aqui como em outros vídeos, num texto fantástico como esse que, expressa também as realidades espirituais e que, lógico, nós precisamos para assimilar melhor o conhecimento base da doutrina espírita, o conhecimento das obras de Allan Kardec, que é toda uma ciência, não é? E que precisa ser assimilado com muita dedicação e continuidade, porque é complexo, é, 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 é muito bem escrito, tem, um, tem uma profundidade, uma agudeza do pensamento, a obra de Kardec fantástica junto com o planejamento do plano espiritual que trabalhou através dele, não é? E mais que precisa, como ele dizia, como está nas suas obras, como diz Allan Kardec. O espiritismo abrange todas as áreas do conhecimento, não é? é toda uma ciência que abrange todos os problemas humanos e sociais e que, como toda ciência, não pode ser aprendida de sopetão de uma vez só. É preciso tempo e dedicação para o conhecimento. Né? Então, a questão da morte biológica que é tratado aqui nesse texto de Irmão José, ela também se atrela a todo esse conhecimento base da codificação cardequiana e também da obra de Chico Xavier, né? Mais de 500 obras aí, não só as obras psicografadas e publicadas por ele, mas também a sua própria vida, que é a obra mais importante. Então, é muito material de estudo. Reveja esse texto, analise, pense e repense. Porque senão a gente passa pelo, pelo conhecimento, pelo texto, acha maravilhoso, se enleva e a nossa mente se acomoda de novo à posição que estava anteriormente né? de não refletir. Porque o conhecimento realmente assimilado é aquele que nos faz refletir e que, de alguma maneira, vem à tona na nossa vida não é? na ação e também na, na nossa disposição na solução dos problemas que nos acontecem na vida pessoal no mundo íntimo no mundo psicológico emocional tão complexo e difícil nos problemas familiares profissionais e em toda a nossa vivência em sociedade né? já que todos estamos interligados por isso que é importante a assimilação e o constante conhecimento que vai nos educando a mente e vai nos familiarizando com toda uma realidade complexa universal e que vale para todos não é? Vamos prosseguir estudando, então, e vamos ao segundo texto de hoje, segunda obra você está vendo aí. Olha que simpático Chico Xavier, o amigo dos animais, obra de Carlos Baselli, escrita por ele mesmo, corrigindo vários textos e materiais também, além de outros inéditos sobre a vida do grande apóstolo Chico Xavier. Aí está Chico com os amigos animais. E aqui temos um exemplar. Busque essa obra, estude. Muito simpática e profunda, com muitas lições. Vamos conhecer somente um texto hoje, que está dentro do site do projeto Saber Mudar. Veja aí para você acessar, estudar, compartilhar, distribuir. Negrito. Este episódio nos é contado pelo respeitado confrade Coronel Edinardo Wayne. Da cauda ao focinho totalmente preto, era aquele cãozinho que chegava vagarosamente com dignidade nas sessões públicas do Centro Espírita Luiz Gonzaga, da cidadezinha rural de Pedro Leopoldo, Minas Gerais, e dirigia-se para o canto onde Chico Xavier estava. Ali ficava, como se estivesse em prece, quieto, olhos fechados. Terminados os trabalhos, desaparecia silenciosamente como chegara. Uma tarde, a dona de negrito deparou-se com o médium e lhe falou: Imagine, meu cachorrinho, às sextas e segundas, some das vinte às duas horas da madrugada, e só agora vinha saber que vai para o seu centro. Como é que ele, sendo um animal, consegue vencer todos os obstáculos e fugir para frequentar um ambiente sadio, espiritualmente elevado, enquanto eu, por mais que queira, não tenho forças para ir ao um centro espírita? Chico, as multidões de sofredores e enfermos o seguem, como outrora seguiam a Jesus, sorriu, escondendo a emoção, e a consolou. Minha filha, não fique triste. Negrito leva você um pouco de paz, e um dia, que já vem perto, há de trazê-la aqui. Jesus há de ajudá-la. Não se passou muito tempo. Logo, a desditosa Meretriz, depois de abandonar sua profissão, juntamente com seu leal amigo Negrito, começou a frequentar as aulas de evangelização do centro do Chico. <laughs> que história bonitinha, emocionante, bela, simples. Não, nossa, senhora, quantas histórias assim nós temos na vida de Chico Xavier, contadas por aqueles que conviveram diretamente com ele, não é? Fantástico impressionante. Somente nas obras nas 23 obras biográficas de Chico Xavier, que é muita coisa, biográficas. Estamos falando aqui as produzidas por Carlos Bacelli, que está lá no site do projeto Saber Mudar para você conhecer. Tem um material assim fantástico de conhecimento, de estímulo para a nossa vida, não é? Que nós precisamos desses estímulos e desses alertas de vivência evangélica e de fraternidade, não é? Muito bom mesmo. Vamos prosseguir agora na terceira obra de hoje. Desta vez do espírito Paulino Garcia. Olha aí. Meu filho nasceu no além. Hum, muito interessante. Vamos ver o que diz a contracapa. Escreve o Fernandes... Através de Carlos bacelli Se eu ainda me encontrasse encarnado na terra... Este novo livro de Paulino Garcia, intitulado Meu Filho Nasceu no Além, seria, sem dúvida, uma das obras mais interessantes que me teriam sido dadas a conhecer no universo das leituras que, porventura, eu pudesse ter feito. Por outro lado, confesso que, mesmo na condição de desencarnado, ao ler esta obra, com o intuito de efetuar o singelo prefácio que para ela me solicitou, não pude conter a minha alegria íntima pelo seu alto conteúdo de natureza espiritual. Alegria que, igualmente, ao ter este livro em mãos e correr os olhos sobre as suas páginas, espero que você tenha a oportunidade de sentir em seu coração. Não vamos entrar em detalhes sobre o conteúdo da obra. Que em detalhes é só lendo a obra. Não tem jeito, nós precisamos estudar com atenção do começo ao fim. Né? Leitura atenta para a gente poder absorver toda a argumentação dos temas que são levantados e aprofundados nesta obra. Vamos conhecer apenas um trecho. Veja aí, dentro do site do projeto Saber e Mudar. É um trecho bem curto, mas muito expressivo e um alerta que nós precisamos. Veja bem, um diálogo, um trecho de um diálogo ali anotado por Paulino Garcia. Ah, não é bem assim, Léo, contestar a Iris. Tem gente que nem para estar na companhia dos anjos quer deixar a carcaça. Você sabe disto. Só existe uma coisa que as pessoas em geral temem mais do que a morte, é a verdade. <laughs> Iris tem razão, Léo, concordei. Para a imensa maioria dos encarnados, a verdade, além da morte, é algo mais terrível que a própria morte em si. Por isto que, quando se reconhece em definitivo, no limiar da vida espiritual, embora sem poder, muita gente quer voltar correndo para o corpo. <laughs> é cômico se não fosse trágico, né? Ai. Só existe uma coisa que as pessoas em geral temem mais do que a morte. É a verdade. Fechando com chave de ouro a série Obras de Carlos Bacelli, o último livro que estudamos nessa temporada, mas vamos voltar mais para frente, retomando essa série. Vamos dar espaço agora a novos estudos, novos vídeos. E mais para frente retomamos a série Obras de Carlos Bacelli. Parabéns, Carlos Bacelli, 200 obras publicadas. Meu amigo, muita gratidão. Por tudo que recebemos de seu trabalho, os amigos espirituais, todos que trabalham com você. E muita luz, muita saúde para você prosseguir aí. Você tem muita coisa pela frente para nos oferecer. E que Deus te abençoe e te ilumine cada vez mais. Obrigado, amigo, que nos fez companhia. Tem novidade por aí na próxima semana, uma série nova, uma coisinha diferente. Não vamos falar por enquanto, mas fique ligado no nosso canal, assine e se inscreva. Curta os nossos vídeos se você gostar, para que ele possa chegar a maior número de pessoas. Certo? É isso aí. Boa semana, um beijo e até mais.